don't stop believing. Hold on to the feeling. Street lights, people. Don't stop believing. Hold on to the feeling. Street lights, people. Don't stop. What's up, learners? Aqui é o Junior Silveira, sou professor de inglês online e o mensageiro da brilhagem. Eu estou aqui com o Teacher Anderson. What's up, guys? Invadindo aqui o canal do meu amigo Junior. Junior, mais uma vez, muito obrigado, cara, de coração. Eu que agradeço, por me véio. Ter aqui. É a segunda vez que nós fazemos um vídeo juntos. Sim. E dessa vez a gente está fazendo com o que a nossa paixão em comum, que é a música aqui, né, Junior? Exatamente. Um prazer. O Anderson é professor de inglês, também é músico. Compartilhamos essa paixão pela música e, exatamente, com certeza aprendemos muitas coisas em inglês na nossa trajetória como aluno, né? Através da música, né? Através da música. E é isso que a gente gosta de passar pra vocês. Incentiva que vocês façam o mesmo, ok? Perfeito, perfeito. Então não se esqueçam de deixar o like nesse vídeo pra ficar feliz. Dá um tapa ali no belzinho, no sininho pra você receber as notificações. Curta a página, Instagram e tudo mais. E também segue o Teacher Anderson lá. O canal dele tá aqui na descrição pra você continuar com mais conhecimento em inglês, ok? Let's rock your English. Let's rock your English. This is the name of your channel. Yes, that's the name of my channel. Good. Let's rock your English. Yeah. E hoje nós vamos trazer aqui pra vocês qual canção, Anderson? Qual canção? A gente vai tentar cantar um pouquinho aqui, né, Junior? A música Don't Stop Believing, The Journey. E lembrando vocês que nós não somos músicos profissionais da Sony Music ou qualquer gravadora aí grande, né? Então perdoem as desafinações, os erros, porque na verdade o intuito principal aqui é justamente ilustrar coisas que a gente pode tirar aqui de proveito pra melhorar o nosso inglês. Exatamente, na verdade, Junior? Exatamente. Então me vem encher o saco nos comentários de ai, você desafinou, eu tô com errado, sei o quê. Pensa no inglês. Primeira parte da canção é assim, vamos lá. Eu vou ter que cantar, Junior, com você? É claro que você vai ter que cantar comigo. Claro que você vai. Cada amigo que esse moleque me faz passar, viu, meu? Vambora, Junior. Então, a primeira parte. Um, dois, três e... Strangers waiting. Beleza? Strangers waiting. Waiting. Uhum. Ele canta waiting. Exato. Só que eu posso pronunciar waiting de uma outra forma se eu estiver falando inglês com alguém, não posso, Anderson? Perfeito. Que seria, no caso, waiting. Isso. Né? Waiting, waiting. Uhum. Tanto faz, né? Uhum. Na canção ele fala waiting, mas você pode falar strangers waiting. Caso você queira dar uma frescurada no inglês, né? Uma frescurada, boa, verdade. Caso vocês queiram dar uma frescurada, legal. Próxima parte agora, vai lá. Waiting. Up and down the boulevard. Legal. Boa. Up and down. Isto. Então ele canta de novo. Opa, assim, ó. Up and down the boulevard. Up and down. Isso, up and down. Up and down. Up and down the boulevard. E aí ele prolonga o som da palavra boulevard, né? Boulevard, é. Você isso. Boulevard. É claro que aqui, né, é a música, né? Uhum. No dia a dia as pessoas não podem... É boulevard. Isso até estranho. Boulevard. Estranho, é verdade. Mas é porque a melodia exige que a palavra seja cantada, né, daquela forma. Daquela forma, exatamente. E aí, na próxima parte, tem a palavra there. There, isto, a palavra there. Uhum. Bem interessante destacar essa palavra, né? Posso me antecipar, claro, aqui? Porque, na verdade, essa palavra there, que significa deles ou delas, né? Uhum. Ela tem a mesma pronúncia que a palavra there, de lá, e a palavra there, que seria a contração de they are, que é o verbo to be, aqui contraído com isso, o sujeito they, né? Isso. Então, é legal porque as pessoas acabam pronunciando essa palavra, né, Junior, errada. Elas falam there. There, né? Muito comum, né, a gente ouvir isso, eu né, eu falava cara? Bastante quando também, estudava. Acho que todo mundo já cometeu essa falha, né, sim, cara? Sim, sim. Então, é legal a gente usar a música aqui para ilustrar a pronúncia adequada e também, claro, reforçar que essa, palavra, perdão, tem a mesma pronúncia que there, de lá, ou ali, ou aí. Isso. Assim como they are, contraído, que seria there. Perfect. Legal. Então vamos tocar essa parte aí. Vamos e olha tentar. Como ela, vamos como tentar. Ela, como ela é pronunciada rapidamente, que você quase nem percebe que ela tá na canção. Up and down the boulevard.
Boulevard. There are shadows searching in the night. Então você viu como o there foi rapidamente? The Boulevard. There are shadows. De novo, Anderson. Boulevard. There are shadows. There are shadows. Juntando as duas palavras já, né? There are shadows. Isso. Exato. Então, legal. Se você tiver dificuldade de cantar essa parte, volta, tenta, repete, erra, volta, acerta, até dar certo. Até dar certo. Até é dar isso certo. Aí. Street lights, people, living just to find emotion. Isso. Legal. Então, uns comentários sobre essa parte. Streetlights, acho que tá tranquilo, né? Tranquilo. People também, tranquilo. People, isso. Living just... Aí eu acho que dá uma... Legal. Né? Junta várias living palavras. Just, isso, que já tá juntando as duas, uh-huh. Né? Living just... Só um detalhe legal aqui, Júnior. É a palavra living, né? Então, aqui o G, como vocês devem ter percebido, é mudo, né? Ele mudo. Não tem o som. Isso. É claro que se você falar devagarzinho... Você pode, na verdade, ouvir até um nativo pronunciando devagar como living, uhum. Saindo esse G, mas é muito incomum, né, Júnior? Sim, bastante. Então é mais comum ele ser mudo, né? Então, uhum. Por isso que você até destacou aqui, living just, uhum. Né? Então, já tô juntando essas duas palavras, exatamente. Né? Ele fala living just, living just. É como se juntasse o N do living com o T do... O T, não, o J, né? O J, just. Né? De just. Living isso. Just. Isto, isso. Living just. E tem o to ainda, né? É isso. Living just. Isso, living just to find emotion. Isso. E o find emotion também tem essa contração também, né? Perfeito. Isso, só um detalhe técnico, pessoal, não precisa decorar isso não, mas é chamado de linked sounds, que são sons ligados, né? Linkados. Então, isso. Aí tem isso. É verdade. Muito boa bem. Coisa para destacar. Gostei, linked sounds. É, bonito, né? Bonito isso, cara. Né? Bonito. Olha, isso é muito bonito. É muito... Find emotion. Find emotion. Ó, juntou, né? Find então, emotion. Então, assim, é... Living, vamos cantar essa parte, beleza? Vamos tentar cantar. E aí fica assim, ó. Living just to find emotion. Aê. Pegou? Legal. Vamos pra próxima parte. Hiding somewhere in the night. Hiding somewhere in the night. Então, tem de novo aqui, ó. Somewhere in the night. Yeah, somewhere in the night. Tudo junto, né? Isso. Parece uma palavra só, né? Soa como se fosse uma palavra só, né? Exatamente. And there's one last part. Tem mais uma última parte. Que é o refrão agora, né? Agora é o refrão, né? Agora é de verdade. A gente tava mentindo todo esse tempo. Então, o refrão é o seguinte. Um, dois, três, vai. Don't stop believing. Hold on to the feeling. Legal. É. Legal. Então, don't stop. Don't stop. Acho que não tem segredo, né? Não. Don't stop. Believe it. Legal. Esse believe nós temos aí o apóstrofo, né? O que significa isso daí? Na verdade, esse apóstrofo aqui, ele deixa claro que esse G é mudo, né? Então, ele acabou, como a palavra não foi escrita completamente, uhum. Então, informalmente, eles colocam esse apóstrofo para dizer que esse G foi eliminado. Exatamente. De uma maneira bem simplista, né, Júlio? Já indo direto ao ponto é, aqui, né? Então, é a mesma coisa que, vai, vamos se tivesse um G no lugar desse apóstrofo aí. Perfeito. Então você tira o G, coloca o apóstrofo e fica informalzão. É igual falar obrigado. Obrigado, né? E obrigado. Tô. Que na verdade seria estou. Né? Exato. Então entenda-se esse apóstrofo e o G como uma comparação com obrigado, sim, tô. Sim. Não é, ou ao exato. Invés de não é. Né. Né. É verdade. Então é isso que significa. Legal, Júnior. Don't stop believing. Aí vai a próxima parte. Hold on to the feeling. E olha de novo aí apareceu, né, Anderson? Exatamente. Feeling aí, ó. Feeling. Mesma coisa aqui, é verdade. Então, o feeling tá sem o G, então colocou o apóstrofo ali, uh-huh. No final justamente para indicar isso. Muito bem. Legal. Hold on to the feeling. Street lights, people. Oh. Don't stop. Agora que vocês aprenderam o refrão de Don't Stop Believing, está na hora de você me dar um tostão da sua voz. E cantar junto comigo, conosco, né? Cantar junto exato. Com nós. Cantar junto com nós agora. Don't Stop Believing do Journey. Sing along. Sing along. Let's sing along. Strangers waiting up and down the boulevard. There are shadows searching in the night.
living just to find emotion, hiding somewhere in the night. Don't stop believing, holding to the feeling. Street lights, people. Don't stop. Do que vocês aprenderam com o refrão de Don't Stop Believing aqui? Coloca aqui embaixo nos comentários e também me diga se vocês já cantavam essa canção antes, se cantava errado, quais eram os erros que vocês cometiam, porque nós também cometemos muito. Exatamente, né, Júnior? E não deixem, obviamente, de seguir o Teacher Anderson, tá lá no Instagram, no YouTube, todas as redes sociais, né, Anderson? Exatamente. Só fazendo, vendendo meu jabá aqui agora, né, no canal do Júnior. Pessoal, meu nome é Anderson, como o Júnior já falou, sim, e o nome do meu canal é Let's Rock Your English, que já é uma brincadeira justamente com essa questão da música também, né? Uhum. Então, let's rock your English, vamos agitar o seu inglês. Isso. Mais uma vez, antes de concluir aqui o vídeo, pessoal, de coração, queria agradecer esse cara aqui. A gente sempre se fala, amigaço, sempre me dá altos conselhos bacanas aí para ajudar, não só no canal, mas também pessoalmente falando. Então, tenho uma admiração e um respeito muito grande por esse garoto aqui do meu lado. Muito obrigado, cara. Garoto, né? Garoto. O que eu paguei para você falar de mim, deu certo, hein? Valeu, cara. Legal, poxa. Meu. Caiu na conta, beleza. Já caiu na conta. Eu peguei aqui meu celular, eu vi aqui, ó, entendeu? Entrei aqui no aplicativo e eu vi lá, já tá bonitinho lá, Junior. So that's it for today, learners. Thank you so much, guys, for watching. E lembrem-se todos vocês, lembrem-se. See you around. Bye.